Boa noite a todos. Dando início à 22ª sessão ordinária da 15ª Legislatura da Câmara Municipal de Severino. Procederei à chamada dos senhores vereadores. Bionir Barelli. Presente. Breno da Silva Alves. Presente. Carlos Alberto Schiere Júnior. Presente. Cassiano Moisés Duda Teixeira. Presente. Celso Manuel Domingues. Não pôde estar presente, mas ele é um atestado para a gente aí, viu? Darcy Lopes. Presente. Denis Correia Moreira. Presente. José Antônio Alves Pereira. Natal Antônio Reginaldo. Presente. Nestor Almeida Sobreiro. Presente. Olga Silva Sanches Costa Paro. Presente. Havendo o número regimental, sob a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos. Leitura do trecho bíblico feito pelo primeiro secretário, Denis Correia Moreira. Salmo 92. Bom é louvar ao Senhor e cantar louvor ao teu nome, ó Altíssimo. Para de manhã anunciar a tua benignidade e todas as noites a tua felicidade. A ata da sessão ordinária realizada no dia 17 de fevereiro do ano em curso está em discussão. Não havendo nenhuma impugnação, em conformidade com o artigo 137 do regimento interno, considero aprovada a referida ata. Tem três indicações. Pode ler as três de uma vez e vota ou uma por uma? Vocês têm alguma objeção? Pode. Indicação número 3, feita pelos vereadores Bionir Barbarelli, Cassiano Moisés do Teixeira. Indicamos à mesa nos termos regimentais, ouvido o plenário, se preciso, senhor prefeito municipal, no sentido de que seja implantada uma academia do ar livre ao lado do centro de convivência do idoso, no Jardim Cidade de Deus. Indicação número 4, feita pelos vereadores Bionir Barbarelli, Cassiano Moisés e Duda Teixeira. Indicamos à mesa, nos termos regimentais, ouvido o plenário, se oficia o senhor prefeito municipal, no sentido de que seja colocado o nome da senhora Francisca de Campos Roxo em uma das ruas ou praças de nosso município. Indicação número 5/2014. Feita pelo vereador Denis Correia Moreira. Indicamos à mesa, nos termos regimentais, ouvido o plenário, se oficie o senhor prefeito municipal, no sentido de que seja colocado o nome do senhor Jonas Camilo de Oliveira em uma das ruas ou praças do nosso município. As indicações estão em discussão. Está em votação. Quem estiver de acordo, permaneça sentado. Quem não estiver, queira se levantar. Aprovado. As indicações número 3, 4 e 5/2014 foram aprovadas. Procederei a chamada dos senhores vereadores, que dispõem de 4 minutos cada um para tratar de assunto de sua livre escolha. Bionir Barelli. Boa noite a todos. Breno da Silva Alves. Boa noite a todos. Carlos Alberto Schiere Júnior. Bom, queria dar uma boa noite a todos que estão acompanhando a gente pela internet, os que estão aqui presentes, funcionários da Câmara, as pessoas que estão hoje aqui na tribuna. Queria, hoje é pouca coisa, acho que não tem muito o que falar, sessão, e só queria dar uma boa noite, e que agora passou o carnaval, né? Agora vamos começar a pensar que o ano começou de vez mesmo. Vamos trabalhar para ver se a gente consegue ajudar alguma coisa na nossa cidade. Boa noite a todos. Até mais. Cassiano Moisés Duda Teixeira. Boa noite a todos. Celso Darcy Lopes. Boa noite a todos. Denis Correia Moreira. Boa noite a todos. José Antônio Alves Pereira. Boa noite a todos e agradeço a presença que tiveram no plenário. Natal Antônio Reginaldo. Boa noite a todos. Nestor Almeida Sobreira. Boa noite a todos. Olga Silva Sanches Costa Paro. Boa noite a todos, os colegas, os colaboradores da Câmara, todo mundo está presente aqui e o pessoal que nos assiste pelo portal. Eu queria justificar mais uma vez a minha ausência na última sessão do dia 17/2. Eu estive presente em Ribeirão Preto numa reunião sobre cadastramento ambiental rural com a doutora Samanta Pineda. Até eu queria ter estendido o convite a todos os colegas, mas como era dia de sessão, não foi possível, tá? Mas o convite era para todos. Tá?
E eu peço, tem um projeto para ser votado hoje, o 060/2014, que trata do título de contribuinte cidadão. Até estava comentando com o nobre colega, o Denis, sobre as doações para o Fundo Municipal dos Direitos da Criança. Então, eu gostaria de pedir a colaboração dos colegas. É isso. Tá? Muito obrigada pela atenção. Fiquem com Deus e até a próxima. Leitura do requerimento número 006/2014, feita pela vereadora, que hoje substitui o nosso segundo secretário, Celso Manuel Domingues, a nossa vereadora Olga Silvia Sanches Costa Paro. Requerimento 06/2014. Nós, vereadores, abaixo assinados, vimos a presença de Vossa Excelência requerer regime de urgência na tramitação do processo de lei 2339/2014, que dispõe sobre o descarte e recolhimento dos bens móveis eletrônicos inservíveis, lixo eletrônico, resíduos eletrônicos e tecnológicos, de propriedade da Prefeitura Municipal de Severínia e da outras providências, uma vez que trata-se de matéria de interesse público. Nestes termos, pedimos deferimento. Câmara Municipal, 28 de fevereiro. O requerimento está em discussão. Está em votação. Quem estiver de acordo, permaneça sentado. Quem não estiver, queira se levantar. Aprovado. Comunico a aprovação do requerimento número 006/2014. O projeto de lei número 2339/2014 será apreciado em regime de urgência. Procederei à chamada dos membros da Comissão de Justiça e Redação para emissão de parecer verbal sobre o citado projeto de lei. Neres Corrêa Moreira. Favorável. Cassiano Moisés do Teixeira. Favorável. Darcy Lopes. Favorável. Com o parecer favorável da Comissão de Justiça e Redação, o projeto de lei número 2339/2014 está em primeira discussão. Está em primeira votação. Quem estiver de acordo, permaneça sentado. Quem não estiver, queira se levantar. Aprovado em primeira votação, procederei à chamada dos membros da Comissão de Finanças e Orçamento para emissão de parecer verbal sobre o mesmo projeto de lei. Bionir Barbarelli. Favorável. Darcy Lopes. Favorável. Cassiano Moisés do Teixeira. Favorável. Procederei também à chamada dos membros da Comissão de Obras, Serviços Públicos e Assuntos Gerais. Cassiano Moisés do Teixeira. Favorável. Denis Corrêa Moreira. Favorável. Bionir Barbarelli. Favorável. Com os pareceres favoráveis às comissões da Casa, o projeto de lei número 2339/2014 está em segunda discussão. Está em segunda votação. Quem estiver de acordo, permaneça sentado. Quem não estiver, queira se levantar. O projeto de lei número 2339/2014 foi aprovado. Leitura do requerimento número 7/2014, feito pelo primeiro secretário Denis Corrêa Moreira. Nós, vereadores, abaixo assinado, vimos a presença de Vossa Excelência requerer em regime de urgência na tramitação do projeto de lei 2340/2014, que dispõe sobre abertura de crédito adicional suplementar na lei orçamentária anual para o exercício de 2014. Para os fins que se especificam, uma vez que se trata-se de matéria de interesse público. Câmara Municipal de Severínia, 28 de fevereiro, assinado por 4 vereadores. O requerimento está em discussão. Presidente, eu não vou nem não é para entrar em discussão, é só para me lembrar. As coisas estão invertendo. Ó, e primeiro regime de urgência era uma coisa, que nem está esses aqui, ó, o crédito, uma coisa urgência. Agora, ficou a vida inteira sem recolher essas baterias, sem essas pilhas, agora vota em regime de urgência, aí eu vou cobrar se daqui um mês, dois meses, se tá recolhendo, porque já que votou urgente, tem que fazer urgente. Agora que é um crédito, uma coisa que é urgente, sim, é urgente, mas agora, será que um dia nós vamos votar um projeto que não seja urgente?
Entendeu? Porque nós vamos botar um projeto aí que eu tenho certeza que até agora não entrou em ação e nós botamos como urgente. Então acho que tem que mudar um pouco. Quando é de urgência, é urgência. Se não for urgência, tem que. Né? Senão fica. O dia que nós botar um projeto que não for urgente, nós vamos até estranhar. Tá isso aí. Concordo contigo e também concordo com relação à colocação de que muitos projetos que a gente votou com urgência não foram nem. Entendeu? Não, mas as aí indicações culpa, também, né? Aí a culpa é nossa. Vou colocar até eu no meio. Não, a culpa é nossa, porque nós assinamos tudo quanto é coisa que é com urgência. Então vamos assinar aquilo que é com urgência, é urgência. Aquilo que não for com urgência, vai ser com urgência. Agora nós votamos tudo quanto é urgência, urgência, urgência. Mas aí a questão, eu penso sim, questão de conversão antes da sessão, porque a primeira parte, quando está em discussão, é para a gente ver se a gente vai aprovar a urgência ou não. A partir do momento que aprovou. E agora uns créditos, umas coisas que é urgência, tem que estar aí, mas tá bom. Mas é bom para uma próxima sessão, sessão futura, que tiver alguma coisa que não for com tanta urgência, para a gente estar conversando antes da sessão e de repente dá falar tempo isso. Tempo de avaliar o projeto, porque nem tem um projeto aqui que fala umas palavras aqui, ó. É difícil, é difícil o entendimento, né? Eu não vou nem questionar, porque eu também acho que ninguém de nós aqui vai saber explicar. Mas se você não já pôs o programa de urgência, que tem aqui, ó, manutenção de administração, tem aqui, ó, indenização de restituições. Eu nem sei o que é isso aí. Quem que vai explicar para nós o que é que não tem, entendeu? Não vai botar, mas... Como onde? Então tem que dar um tempo para, pelo menos, você questionar. Lei 41. A próxima lei, 41. Ah, na 41. É. Nós não voltamos ainda. Não, só estou comentando. Tá? Não. Nós vamos... Mas tá bom, só para lembrar. Aqui, ó. Indenizações e restituições. É, vai ser votado ainda, então dá para, de repente. Entendo. Bom, está em votação. Quem estiver de acordo, permaneça sentado. Quem não estiver, queira se levantar. Aprovado. Comunico a aprovação do requerimento número 07/2014. O projeto de lei número 2340/2014 será apreciado em regime de urgência. Procederei à chamada dos membros da Comissão de Justiça e Redação para emissão de parecer verbal sobre o citado projeto de lei. Denis Correia Moreira. Favorável. Cassiano Moisés Duda Teixeira. Favorável. Darcy Lopes. Favorável. Com parecer favorável à Comissão de Justiça e Redação, o projeto de lei número 2340/2014 está em primeira discussão. Está em primeira votação. Quem estiver de acordo, permaneça sentado. Quem não estiver, queira se levantar. Aprovado em primeira votação, procederei a chamada dos membros da Comissão de Finanças e Orçamento para emissão de parecer verbal sobre o mesmo projeto de lei. Leonir Barelli. Favorável. Darcy Lopes. Favorável. Cassiano Moisés Duda Teixeira. Favorável. Procederei também a chamada dos membros da Comissão de Obras, Serviços Públicos e Assuntos Gerais. Cassiano Moisés Duda Teixeira. Favorável. Denis Correia Moreira. Favorável. Bionir Barelli. Favorável. Com os pareceres favoráveis às comissões da Casa, o projeto de lei número 2340/2014 está em segunda discussão. Está em segunda votação. Quem estiver de acordo, permaneça sentado. Quem não estiver, queira se levantar. O projeto de lei número 2340/2014 foi aprovado. Leitura do requerimento número 8/2014, feita pelo, no caso hoje, a segunda secretária, né? Olga Silva Santos Costa Para, pela vereadora. Requerimento 08/2014. Nós, vereadores abaixo assinados, vimos a presença de Vossa Excelência requerer regime de urgência na tramitação do projeto de lei 2341/2014, que dispõe sobre abertura de crédito adicional especial na lei orçamentária anual para o exercício de 2014, para os fins que se especifica, uma vez que trata-se de matéria de interesse público. Nestes termos, pedimos deferimento. 28 de fevereiro de 2014, segue assinado por 4 vereadores. O requerimento está em discussão. Está em votação. Quem estiver de acordo, permaneça sentado. Quem não estiver, queira se levantar. A
Aprovado. Comunico a aprovação do requerimento número 08/2014. O projeto de lei número 2341/2014 será apreciado em regime de urgência. Procederei à chamada dos membros da Comissão de Justiça e Redação para emissão de parecer verbal sobre o citado projeto de lei. Lênis Correia Moreira. Favorável. Cassiano Moisés Dutra Teixeira. Favorável. Darcy Lopes. Favorável. Com parecer favorável às Comissões de Justiça e Redação, o projeto de lei número 2341/2014 está em primeira discussão. Está em primeira votação. Quem estiver de acordo, permaneça sentado. Quem não estiver, queira se levantar. Aprovada em primeira votação, procederei à chamada dos membros da Comissão de Finanças e Orçamento para emissão de parecer verbal sobre o mesmo projeto de lei. Bionir Barbarelli. Favorável. Darcy Lopes. Favorável. Cassiano Moisés Duda Teixeira. Favorável. Procederei também à chamada dos membros da Comissão de Obras, Serviços Públicos e Assuntos Gerais. Cassiano Moisés Duda Teixeira. Favorável. Denis Correia Moreira. Favorável. Bionir Barbarelli. Favorável. Com os pareceres favoráveis das comissões da Casa, o projeto de lei número 2341/2014 está em segunda discussão. Está em segunda votação. Quem estiver de acordo, permaneça sentado. Quem não estiver, queira se levantar. O projeto de lei número 2341/2014 foi aprovado. Projeto de decreto legislativo feito pela vereadora Olga Silvia Sanches Costa Paro. Concede o título de o projeto de decreto legislativo número 60/2014 concede o título de contribuinte cidadão àqueles que contribuírem para o Fundo Municipal do Direito da Criança e Adolescente e da Outras Providências. Olga Silvia Sanches Costa Paro, vereadora da Câmara Municipal de Severino, Estado de São Paulo, usando as atribuições que lhe são conferidas por lei, propõe o seguinte projeto de decreto legislativo. Artigo 1º. A Câmara Municipal de Severina, no âmbito de sua competência, concederá o título cidadão contribuinte às pessoas físicas e jurídicas do município que contribuírem com o Fundo Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente, conforme dispõe a Lei Municipal número 2114, de 4 de fevereiro de 2014. Parágrafo 1º. No artigo 1º. No caso de pessoa física, a honraria consistirá na concessão de um diploma e, no caso de pessoa jurídica, de um selo. Parágrafo 2º. O diploma e o selo poderão ser utilizados em outras situações que os agraciados acharem convenientes, em impressos, publicidades, embalagens ou como adornos em escritórios. Artigo 2º. A campanha de divulgação do contribuinte cidadão será feita em parceria com a Prefeitura Municipal, Conselho Municipal de Defesa dos Direitos da Criança e Adolescente e Câmara Municipal. Artigo 3º. Para participar da parceria mencionada no artigo anterior, a Câmara Municipal poderá utilizar materiais impressos, inserções na mídia e outros meios que achar conveniente para divulgá-la, efetuando para tanto as despesas necessárias. Parágrafo único. A autorização para efetuar as despesas de que trata o caput deste artigo se estende à licitação, modalidade concurso, que será realizada com o objetivo de escolher o desenho que estampará o diploma e o selo. Artigo 4º. A concessão do título dar-se-á em sessão solene, nos termos do artigo 21, parágrafo 2º da Lei Orgânica do Município de Severina, a se realizar preferencialmente na sede da Câmara Municipal. Artigo 5º. Para receber a honraria, o Conselho Municipal de Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente indicará o nome das pessoas físicas e jurídicas que preencherem os requisitos apontados na Lei número 2114/2014. Artigo 6º. Este decreto legislativo entrará em vigor na data de sua publicação, revogadas as disposições em contrário. Câmara Municipal de Severina, 28 de fevereiro de 2013, vereadora Olga Silva Sanches Costa Paro. Projeto de decreto legislativo número 60/2014 está em discussão. Bom, só queria te dar os parabéns pelo projeto. Obrigada. Tá bom? Está em votação. Quem estiver de acordo, permaneça sentado. Quem não estiver, queira se levantar.
O projeto de decreto legislativo número 60/2014 foi aprovado. Obrigado. Convoco os senhores vereadores para a próxima sessão ordinária a ser realizada no dia 17 de março. Sob a proteção de Deus, encerramos nossos trabalhos. Boa noite a todos. Ficou. Achando. Aqui.